judaísmo, com os judeus, com o povo hebreu. Lembrando que na Bíblia diz que Deus havia prometido uma terra para Abraão, né? Então, para Abraão sair da terra natal dele e ir para a terra que Deus mostraria. Uma terra que correria leite e mel, e onde Abraão poderia ter uma descendência tão numerosa quanto as estrelas do céu. Até então, Abraão não tinha filho, era casado com Sara, já estava idoso, dois com mais de 40 anos de idade. E aí tem seu filho Isaac, depois tem dois filhos, que é Esaú e Jacó. Jacó muda de nome, vira Israel. Israel tem 12 filhos, esses 12 filhos viram as 12 tribos de Israel. O mais novo, José, é vendido como escravo para o Egito. E aí o povo judeu ficou uma boa parte de sua história como escravo do Egito, até que Moisés lidera o povo judeu e consegue libertar o povo judeu da escravidão no Egito. Eles ficam 40 anos vagando pelo deserto, liderados ali por Moisés, até chegar até a prometida, ali já com Josué guiando o povo de Deus, porque Moisés morre. Chegando na terra prometida, já tinha gente morando lá, então eles tiveram que lutar contra esse povo para poder herdar ali a terra prometida. Lutaram contra esse povo, venceram e retiraram os reis. Oi? Tiveram primeiro Saul, depois Davi e Salomão. Esse povo de Deus, o povo judeu, foi para o exílio na Babilônia. Depois, no ano 70, depois de Cristo, eles voltam do exílio da Babilônia, reconstruem o templo que havia sido destruído. Mas em 70, depois de Cristo, o Império Romano mais uma vez destrói o templo. E aí começa a diáspora, os judeus se dispersam pelo mundo. E aí no século XIX eles começam o movimento do sionismo. Ou seja, eles querem voltar para a terra prometida da Bíblia. Mas só que já tinha gente morando lá, principalmente os otomanos, muitos deles na região da Palestina, muçulmanos, do islamismo. E aí começa a pressão com o sionismo no século XIX, né? Eles diziam, né? Se você quiser, você é um sonho. Quem defendia ou foi um dos grandes defensores dessa tese aí, do sionismo político moderno, do povo judeu voltar para a terra prometida para Israel, foi o Theodor Herzl. Né? Isso tudo começa em 1896, no Império Austro-Húngaro, na Áustria-Hungria. Então, a solução para a questão judaica, o sionismo, não é a assimilação, mas a criação do Estado Nacional Judeu. E essa criação vai acontecer em 1948, depois da Segunda Guerra Mundial. Os judeus, 6 milhões de judeus foram assassinados por Hitler durante a Segunda Guerra Mundial, pela Alemanha nazista do Hitler. Então, depois de tudo isso, os judeus acabam conquistando junto à ONU, a Organização das Nações Unidas, a construção do seu território. Mas como tinha gente já morando lá, a questão não está resolvida ainda. Os palestinos vivem em guerra e confronto lá com os judeus. É a região da Terra Prometida, onde está Jerusalém, que é a cidade sagrada para as três grandes religiões monoteístas. É a cidade sagrada para os judeus, é a cidade sagrada para os cristãos, para Jesus, e para os muçulmanos. Acreditam que foi em Jerusalém que Maomé foi levado para o céu, por Alá, por Deus. Então, a solução para a questão judaica nessa situação é a criação do Estado Nacional Judeu, que é feito em 1948. Desde que eles foram para o exílio, em 70 depois de Cristo, os judeus sonhavam em voltar para Sion. Sion, o sionismo, é a terra de Israel, a terra prometida por Deus, lá para Abraão, lá no Antigo Testamento, lá no livro do Êxodo, na verdade, do Gênesis. Para isso é necessária a intercessão da comunidade internacional, principalmente da ONU, foi responsável por criar o Estado de Israel. Se houver número suficiente de judeus com esse desejo, ele pode ser realizado pelos Estados. Então, a meu ver, a questão judaica não é social nem religiosa, mas nacional, para o Theodor Herzl, né? Porque para ele só a criação do Estado de Israel, o povo judeu teria paz, porque eles eram perseguidos em todos os lugares do mundo. Eram perseguidos na Alemanha nazista, eram perseguidos também na França, teve um caso lá, o caso Dreyfus, né, de um sujeito lá que foi acusado, um militar que era judeu. Então eles perseguiam muito os judeus dos Estados Unidos também. O povo judeu é um dos povos mais perseguidos da história. Da Idade Média também, a Igreja Católica,
mandava muitos judeus para a fogueira, na Inquisição. A peste negra que assolou a Europa na Idade Média, que matou quase 2/3 da população europeia, também eles colocaram a culpa nos judeus, falaram que a peste estava assolando a Europa porque os judeus não se convertiam ao cristianismo. Então sempre se colocava, é por isso que eles defendiam a criação de um Estado judaico, de uma nação judaica, de uma terra judaica, e essa terra era a terra prometida, onde eles já haviam morado e tinham sido expulsos lá no ano 70 d.C. do Império Romano. Então a bandeira de Israel hoje é adotada, ela foi adotada em 1948, com a criação do Estado de Israel, e remonta ao primeiro Congresso Sionista, e baseia-se no Talit, que é um manto de rezas branco com listras azuis nas bordas, e a estrela de Davi. Já viu a estrela de Davi? Não, eu não lembro de Davi. Oi? Davi foi o segundo rei de Israel, pai de Salomão, aquele que matou Golias com a pedrada. Ah, tá. Da Bíblia. Nem sei o que está vindo. Não, Davi se cresceu.